the marathon. It's just a matter of the World Skate want to invest or want to do something different because it's an island. So I don't know until what point they will be able to accept the idea that they should change something, because let's be honest, some of the races go to the same countries over and over again for the championships. I'm a little bit biased, but I'm not from the island, so I can speak. I think it's time that Madeira deserves a world championship here, but that's my personal opinion. Let's go. 3 kilometers points race, youth and cadet men all together. We're watching now a really good image from our drone. You see a lot of colors. E para quem está aqui na pista, under 13 drone. Sorry, I said youth is under 13 and cadet men. Muito bem. Quem está na pista pode se juntar mais pertinho aqui da pista do Faial, porque dentro de instantes vai começar a aquecer. Já temos muitos atletas em prova. Estes 5 mil metros junta os iniciados também destes masculinos. Atenção, João. 13 voltas para o fim. Vai tocar na próxima volta. Ah, pois é. Já conseguimos ver ali algumas movimentações no pelotão. Vou-me despedir de ti e vou para ver os pontos. Vai. Posso? Muito bem, vamos ter pontos na próxima volta. Atenção, atletas, pontos na próxima volta. Here we have points on this lap. That's a really good move from the racer from Marítimo. He's going to catch the first 2 points. 1-4-1, 2 points, 26, 1 point. Rafael Silva, 2 pontos, Martim Dias do Lagos, 1 ponto. João, é assim que estão neste momento. E repete. Mais 1 ponto para o Cidinho Abril, mais 1 ponto para o Lagos, 26. 141 now catches another 2 points. Adriano, temos aqui uma pequena movimentação do atleta do Santanense. É verdade. E vai ganhar os 2 pontos. Vamos ver se ele ganha os 2 pontos. Vai! Dorsal 97, 2 pontos. Vamos ouvir os juízes que nos digam quem ganhou 1 ponto. 26. O patinador 26 conseguiu 1 ponto. E Adriano, isto está a ficar muito quentinho porque temos pontos até o final, portanto não há margem para ele. Yes, so now we have points in all the laps. 1-4-1, 2 points, 26, 1 point. Number 26, 2 points. Number 141, 1 point. E João, os totais estão. Rafael Silva, do Marítimo, com 6 pontos. 7 pontos. Martim Dias, do Rola Lagos, com 6 pontos. E temos o João Batista, do Santanense, com 2. São os 3 patinadores que temos com pontos. Muito bem, continua uma luta bem acesa entre o Rola Lagos e o Clube Sport. 26, 2 points. 141, 1 point. A luta entre o Martim e também o Rafael está acesa nesta prova dos 3 mil metros dos João, cadetes e nos iniciados. Um foi antes desta passada. E agora o número 26 com 2 pontos, o número 141 com 1 ponto e já estão desempatados, João. Passou a estar 10-8. 10-9. 10-9, 10 para o Roller Lagos, 9 para o Clube Sport Marítimo, 10 para o Martim, 9 para o Rafael. O João Rosa dos Andarões já está um bocadinho longe, aqui em 2 da frente. Número 26, 2 points. Number 141, 1 point. 3 voltas para o final. O Rafael vai tentar aproximar-se ali do Martim. Tem aqui 3 voltas para tentar chegar ao maior número de pontos. Vamos ver o que é que vai conseguir ou não fazer agora. E está mais 2 pontos para o Rafael. 2 points, 141, 1 point. Number 26, João. 13-12, a 2 voltas no final. Atenção que isto vai ficar bem quentinho. O Rafael já fugiu, Adriano. Ele vai-se embora. Vai-se
agora vai passar para a frente. Agora vão ficar empatados. João, number 141, 2 points. Number 26, 1 point. Passa para a frente? Não, temos um empate. Empate a uma volta do final entre Rafael do Clube Sport Marítimo e também o Martim do Roller Lagos. Dentro de instantes, para na última volta. Aí está, questão, última volta, última volta. Estava a olhar para a disputa do terceiro lugar, João, que está interessantíssimo. E bom, ele, o vencedor, João, o grande vencedor, vai terminar agora com 3 pontos mais, com o número 141, Rafael Silva, 3 pontos. Vou esperar que ele passe para dizer que são 2. O Martim, João, passa agora com 26. E em terceiro lugar, o número 97 com 1 ponto. João, queres saber a classificação final? Vamos aí, Adriano. Rafael Silva, Clube Sport Marítimo, 19, Martim Dias, 17, João Rosa, do Santanense, 3.